ela vai lixar, tirar tudo o reparo, uma lixa fininha. A Marzinha trouxe uma bem fininha, que é bom. Eu vou ensinar também como faz para lixar. Essa é para madeira? Essa é para madeira. Tem diferença de cor quando ela é marrom? Tem, em algumas é lona, essa aqui é papel, ó. A outra é lona, ela é mais... E essa daí como é? Essa aqui é cedo. Tem que estar lá na cadeira e essa aqui vai ser mais fina. Exato, essa aqui vai ser mais fina. Se quiser lá. É, tá? Aí para você lixar, você vai fazer assim, né? Quando a gente vai lixar a peça mais delicada, a gente bota mais uma vez. Depois vai desvirando para pegar assim. Então você vai apoiar ela na mesa, ó. Vai lixar. Ó. Vai dar a volta do mesmo jeito lixando, ó. E já aproveita e já pega o cantinho cada vez que vai lá. Olha, eu vou fazer outra coisa. Vou pegar um pouquinho mais grossa, porque ainda fica intermediária. Ó, essa aqui já é pra metal, ó, isso aqui é uma lona, tá? Mas aí já é muito grossa, né? Essa. A madeira do bambu também arranha se a lixa for muito grossa? Então, vamos abrir ela também. Essa aqui é mais pra tirar, porque ficou muitas nervuras aqui ainda. Então, vamos tentar tirar ela também. Estou produzindo. E aqui é uma sequência, depois você vai aprender... Pelo vídeo, como fazer a fonoterapia. Ó, já fiz um pouco, aí faz isso do outro lado, com essa. Depois nós vamos fazer essa pra polir mais ainda, ó. Muito bem. Aí poliu assim com ela, tem uma latinha de selador aí, com isso. Vamos usar. Mesmo que ela estiver bem gasta, ainda é bom, porque ela fica com um efeito de mais fino. Então, você vai ter uma peça vulnerável a manchas, que vai ficar... Higrotópico, as fibras ficam meio soltas. Eu falo que existe algum verniz que tem alguns produtos que fixa, mas o acabamento não fica bom. Agora tem meio solto. Vocês vão fazer uma ferramenta que nós chamamos de boneca. Uma bonequinha. É, uma bonequinha. Ó, essa daqui, ó. Aqui é a bonequinha. Fazer como se fosse a cabecinha de uma boneca. A gente vai usar a tampa para molhar aqui, tirar o excesso aqui. Tá? E nós vamos passar desse lado. Aqui, ó, é instantâneo, tá? A secagem é instantânea. Você põe em volta aqui e aí espera alguns segundos, alguns minutos. Quando você colocar a mão aqui que não colar, tá pronto para outra lixação. Sabe quantas vezes? 8 vezes. Tem que fazer esse processo aqui, tá? Depois. Mas aí já vizinho. É com a mais fina ou volta? A mesma, porque a gente não tem mais fina, acho que tem as 240, né? É. É, a mais fininha é a seguinte. 240. Aí pode seguir com a de 100 aqui no caso. E já posso, ó, não, pode. Já posso começar a lixar. Mas já passou, tá... lixou, né? Não precisa lixar, é. Ó. Aqui eu já posso... Não, essa não vai ficar. O brilho vai ser na lixa, que ela perde o brilho, assim que ela seca, ó. Selador. Aí agora nós vamos lixar de novo. Deixa eu ficar dentro. Tá, tá. Então. Aqui sofreu esse processo. Então pode passar a mão aqui e aqui pra ver a diferença já. Então, se você tiver uma furadeira de bancada, você faz no mandril uma forma de prender ele, aí ligou a furadeira e ele fica rodando. Aí você vem com a lixa com a mão mesmo, faz assim, tá?
Ou se tiver um torno, coloca lá, prendeu no torno, aí ele roda e você faz a mesma coisa. Então, no instante, você faz várias peças. Agora, quem é a dona dessa para fazer esse lado, quando esse lado estiver igual, ele vai fazer o giro. O espaço primeiro é com a grossa, depois a seladora. E você vai ter que deixar a ponta aqui primeiro, né? Depois fazer isso, depois fazer isso. E sempre na vertical, para ele não arranhar? Ou pode fazer isso? Olha, eu costumo fazer com essa parte da lixadeira, para ele cortar no comprimento da fibra. Se você cortar assim, ó, se você cortar, lixar... Pode furar. É, se você lixar assim, então o corte tá acima da linha. Então se você fizer assim, ó, ele tá na direção da fita, ó, ele risca, mas assim, ó. Sempre andando. Se for assim, ó, ele atravessa, tá? Então é mais ou menos assim. Não essa parte, essa aqui, ó, correndo assim. E aí começa a fazer. Pode ser. Porque ele tá correndo, aí soltando pra lá. Se você fizer isso, tá correndo e com a ponta na lixa. Não, ele tem que ir pisando em cima. Toma esse. Aí você força mais em cima dos pomos para tirar esse anel elevado aí, tá? Dessa peça, para o acabamento da peça, eu uso da seladora. Então ela foi desbastada com a lixadeira e agora nós vamos fazer um acabamento manual. Então nós vamos pegar uma lixa mais grossa para tirar esse resto de marcas e relevo. Então nós vamos lixar ele aqui. Ó. A lixação ela tem que ser nesse sentido e ao mesmo tempo assim. Ela vai correr para cá e para lá, na mesma linha, para que ela realmente faça o deslizamento e vai mostrando a superfície bem lisa, cada vez mais lisa. Ela já vai ficar mais lisa, aí nós vamos usar a seladora. A seladora já, né, tira o excesso, vamos passar aqui. Agora ela vai secar, vamos esperar o tempo para ela secar. Vamos tirar novamente com a lixa grossa, depois que secou, vamos usar a lixa grossa ainda, essa lixa é 80. Depois a gente vai afinando cada vez mais, usando lixas mais finas. E essa seladora a gente deve repetir umas 8 vezes, tá? Para que tenha um efeito final. Ó, já secou, já selou, então nós vamos lixar de novo. Então eu quero tirar toda a seladora aqui, ó. Então, é hora de passar novamente. Passou novamente a seladora. Vamos esperar ela chegar. Vamos colocar uma lixa mais fina agora. Uma lixa 240. Mas pode ser uma lixa 100. É, vai já para aqui do lado. Aí, já secou a seladora. Aos poucos ela está chegando no ponto. Fazendo isso 8 vezes, ela vai ficar tão lisa como o esmalte natural do bambu, aquele que a gente retirou dela. Então a peça vai estar com acabamento. Isso tem que fazer em todos iguais. Tem que lixar, inclusive, tirar rebarba. Então, são 6 peças. Aqui temos 4, temos esse bastão, né? Esse bastão e temos essa outra peça. Todas têm que ser feitas o mesmo trabalho. Então, aqui completa. Dessa também, completa aqui. Os dois. Para massagem de fricção, né? De toque.
E a gente tende a deixar ele bem, bem lixadinho para ficar mais confortável. Tanto esse lado como esse. Esse aqui também é usado para fazer massagem. Esse lado também. Faz massagem em pontos, esse lado, quanto esse. Faz nas costas, faz em todas as partes do corpo. É só com toque. Se eu tiver um batonzinho bem lixado, fica bom. É, ajuda muito.